lips got me rushing, pain, and I'm so lit. Like lilies you open, the fragrance goes to my head, my darling. I get everything that has been, don't matter no more. We've burned it. All those whirlwinds can't touch us no more. Vocês, eu tava aqui me arrumando, tava editando o vídeo, né, gente, eu quero ver se eu coloco aí amanhã ou depois de amanhã, enfim. Eu lembrei que eu queria fazer, falar aqui com vocês já, mas antes eu deixei o take do café, tá, gente? Porque muita gente aí, as meninas sempre me pedem, me falam que amam ver, gostam de ver meus vídeos quando eu estou ali fazendo café, né? No começo. Então, gente, como hoje é um vídeo muito especial, 2 anos de canal vai fazer essa semana que vem agora. Eu não lembro, gente, se foi dia 17 ou 16, uma coisa assim, gente. É entre esses dias, 15, 16, 17, por aí, de fevereiro. Eu não consegui achar exatamente o dia, né? Sei que é de fevereiro. Nesses dias aí, 2 anos, tá, meus amores? Então, eu estou muito feliz com o carinho de vocês e te convido, se você não é inscrito, gente, a se inscrever, curte, compartilha, que assim o YouTube ver que você tá gostando, que as pessoas estão gostando mais, joga esse vídeo pra todos aí, né, gente? Pra estar nos ajudando a crescer aqui, tá, gente? Então, e hoje eu vou estar limpando, né? Eu fiz esse vídeo com muito carinho, muito amor, gente, pra estar contando um pouquinho da minha trajetória aqui no YouTube, que tem muita gente já pedindo, faz muito tempo que já pediram no Instagram e aqui também já faz muito tempo que estão pedindo pra mim contar a minha história, uma história de vida aqui no YouTube, como que eu comecei, o porquê. Então, nesse vídeo, gente, eu vou contar tudo aí desde lá dos meus, que eu ia fazer 16 anos, gente, quando... com 16 anos que eu casei, né, gente? Então, vocês assistem, eu não vou contar mais, porque vai ser narrado aí no decorrer do vídeo, tá, gente? Então, eu espero que vocês gostem, eu já, desde já, agradeço aí nesses 2 anos, né? Como eu fui muito bem recebida aqui no YouTube, né? Eu venho de outras plataformas, né? Pra quem me conhece sabe, TikTok, Instagram, enfim. E aí eu cheguei aqui, né, gente? E fui muito bem recebida. Então, por isso que hoje eu decidi fazer esse vídeo maravilhoso. Vocês vão amar, tá, gente? Então, fique comigo até o final. E vocês vão saber certinho aí a história de Cleide em casa, na trajetória aqui do YouTube, gente. Como que eu consegui fazer essa transformação de vida. Isso mesmo, gente. Eu não nasci assim. Nunca, aliás, né? Não fui sempre assim organizada. Eu sempre fui caprichosa, tá, gente? Limpa, né? Mais organizada, ó. E milhões de histórias aí que vocês vão escutar. Então, fique nesse vídeo até o final, gente. Deixe muitos likes pra nós e espero que vocês gostem aí de estar conhecendo a verdadeira história de Cleide em casa, tá bom? Então, né, meus amores, vou começar a contar a minha história aí, vou encurtar um pouco pra não ficar muito longo. Com 16 anos eu casei, com 17 eu tive meu primeiro filho. Com 25 anos eu já tinha 4 filhos, tá? Então, quer dizer que foi uma rotina, assim, bem pesada, né, gente? Era muitas crianças, aí eu trabalhava fora também, então era uma coisa bem sobrecarregada, mas eu sempre, assim, já era caprichosa, né? Era ainda muito, muito nova ainda, mas eu já gostava muito, assim, de deixar a casa bem organizada, só que eu não conseguia, gente. Eu era caprichosa, né? Eu via, assim,
as pessoas, né? Eu trabalhava com vendas, então eu ia na casa das clientes, as casas todas arrumadinhas, organizadas, aquilo me enchia o olho, sabe? Mas eu não conseguia, eu sempre gostava, limpava, não conseguia deixar organizado. Mas era aquela coisa, ficava um dia inteiro trabalhando e ficava o resto, no outro dia eu mesmo organizava, no outro dia eu mesmo já bagunçava tudo, eu não conseguia manter a organização, mas eu sempre assim procurei limpar, né? Apesar de que com 4 crianças não era fácil, mas eu sempre tentava. Então, gente, há 30 e poucos anos atrás, não existia internet, não tinha YouTube, né, gente? Não tinha o que a gente assim pesquisar, mas eu gostava muito de ler, eu gostava de ver revistas, né, que falavam sobre casa, sobre nutrição, sobre saúde. Eu sempre fui assim muito, muito de ver essas coisas. Aí tá, gente, daí as crianças cresceram, tá? Aí eu fiquei com 4 filhos. Daí com 30 e poucos anos eu parei de vender, né, de trabalhar com venda, fui trabalhar numa empresa. Daí ficou pior ainda, né? Porque muitas meninas às vezes falam, né, porque eu não trabalho mais fora, né, gente? Mas, enfim, eu ajudo meu marido aqui na empresa, mas eu fico mais aí em casa, né? Mas eu já tive essa rotina de dona de casa, por isso que eu gosto de compartilhar as minhas dicas com vocês, gente. Assim eu aprendo também e passo aí um pouquinho das minhas dicas, né? De rotina para limpeza, sobre saúde, organização. Então, depois, aí faz uns 8, 9 anos, gente, que eu comecei a pesquisar no YouTube, a ver as meninas lá fazendo. E eu comecei a ver umas donas de casa que faziam assim, né? Todo dia limpava um pouquinho. Tentar manter todo dia ali um pouquinho para não ficar sobrecarregado. Por quê? Porque eu ficava, pegava um dia inteiro, às vezes ficava até 10 horas da noite limpando a casa num único dia. Então eu ficava muito cansada e no outro dia já bagunçava de novo. Então era aquela coisa. Aí eu comecei a pensar, não, eu vou começar a manter as coisas, né? E assistindo os vídeos, eu coloquei em prática. Por isso que eu falo para vocês, gente, tem que colocar em prática. Não adianta nós ficar só sentada no sofá assistindo, né? E deixar aí pro outro dia, amanhã eu faço, semana que vem eu faço. Não, gente, vamos começar hoje, né? Não deixe para amanhã o que você pode fazer hoje. Porque senão a gente entra, né, naquela fase de procrastinação, né? Que vocês sabem que é a procrastinação, gente. É quando a gente vai deixando pro outro dia. Ai, vai ficando e no fim o nosso cérebro vai acostumando, gente. E nós não vamos ter mais vontade de estar fazendo as nossas tarefas diárias aí. Nessa fase aí, gente, o Cauã devia de ter uns 3, 4 anos, 5 por aí, né? Que ele tem 16 agora, é o meu bebê. Foi onde eu comecei aí com essa crise de ansiedade, porque daí eu trabalhava fora, as meninas cuidavam dele, mas enfim, me sobrecarreguei demais. Aí foi na época assim que eu tive que parar, né, gente, repaginar minha vida. Foi aonde que eu comecei daí assistir os vídeos aqui do YouTube, né, gente? E eu já vi as meninas fazendo ali e eu tinha uma vontade de abrir um canal também, de fazer aquilo para mostrar também algumas dicas, algumas experiências. E eu só assistia, né, gente? Eu assistia, mas eu não conseguia pôr em prática. Então, eu achava muito linda aquelas meninas que conseguiam fazer tudo certinho. E até então, eu ainda não tinha mudado a minha rotina, né? Pra fazer todo dia um pouquinho. Não tinha conseguido ainda colocar a minha vida em dia, gente. Isso faz, né, uns 10, 12 anos atrás. Daí fui indo, eu fui pegando gosto, eu fui entendendo melhor as coisas, também consegui daí também parar um pouco de trabalhar, porque daí meu marido se aposentou e eu parei de trabalhar fora, né, gente? Mas ainda ajudo assim aqui na empresa que ele trabalha em casa, né? Dou uma força também, tô sempre aqui em casa, faço tudo, né? Pra quem vê aí, eu não tenho empregada, não tenho diarista, porque eu é que faço, né, gente? Então, foi aonde que eu tive que mudar e eu achei que mudou muito para melhor, tanto na alimentação, por isso que eu gosto, né, de estar passando as receitinhas mais leves. Eu não cortei, gente, 100% do glúten, eu cortei mais ou menos uns 70%, tá? Não vou dizer que eu não como, eu como, mas isso me ajudou muito. E a lactose também eu fiz o tratamento e melhorei, então como bem pouca coisa com leite, né, ou tipo zero lactose. Então, tudo isso, gente, é uma mudança que ajuda para nós estar se sentindo melhor, né?
com academia, com um exercício, a gente se sente mais disposta. Então, foi aonde que também mudou muito. E aí, eu consegui manter a minha rotina, gente. E por isso que hoje eu passo essas dicas para vocês, por experiências próprias. Eu já trabalhei fora, né? E também criei os filhos todos. Tem pessoas que às vezes falam, né? Ah, porque ela não trabalha fora, aí é fácil. Mas eu já passei por tudo isso, eu sei que era difícil. Mas naquele tempo, gente, eu não tinha ninguém assim para te dar dicas, para estar incentivando, motivando você a mudar, né, a sua rotina de dona de casa. E isso, meus amores, é a nossa rotina, não é só para dona de casa, eu sempre falo aqui para vocês, né? Sempre colocando Deus acima de tudo, gente. Fazer um devocional de manhã, ler um pedacinho que seja, gente, do Salmo, da Bíblia, da Palavra de Deus aí todos os dias. Fazer oração, né, gente? Por mais corrida que seja a nossa vida, essas coisas que nós temos que estar tentando colocar em dia, gente, não deixar de lado, né? E também, eu sempre falo aqui pra vocês, a Mel tá sempre por aqui comigo, a Mel tava meio ruimzinha esses dias, graças a Deus tá melhorzinha, a gente deu uma intoxicação aí nela, mas mesmo assim ainda ela ficava aí, ó, ela fica aí atrás de mim. E eu sempre falo também pra vocês, né, gente, que sempre tem um bichinho de estimação, cuidar das plantinhas. Eu estou ainda começando, quero assim arrumar mais as plantinhas ainda, né? Mas isso é uma terapia também, gente. Isso ajuda mesmo que você, ah, não sou apaixonada, mas começa aos pouquinhos, né? Se você pode ter um bichinho de estimação, ter as plantinhas, um jardim, ou se você mora em apartamento, você pode fazer lá na sacada mesmo. Tudo isso aí, gente, ajuda muito na sua qualidade de vida e na sua rotina doméstica a ficar muito melhor, tá bom? Uma dica boa, gente, para você também conseguir manter a sua rotina e você ficar feliz quando está tudo limpo, está tudo cheiroso. Aqui eu uso aqui, é uma misturinha mesmo que eu faço, né, gente? Então, essa sensação aí de perfume que fica, gente, é ótimo. Toda vida que você limpar a sua casa, você conseguiu deixar tudo limpinho, você põe um perfume bem gostoso da sua preferência e essa sensação vai dar prazer no seu cérebro, vai dar uma sensação de aconchego, de alegria. Então, isso tudo ajuda a gente na sua rotina diária. Vamos fazer essa experiência comigo, gente? Vamos deixar a nossa casa cheirosa, limpa. Vamos conseguir mudar a rotina como eu consegui, gente. Eu tenho certeza que vocês também vão conseguir aí. E o simples fato de a gente ver a casa toda limpa e cheirosa nos faz feliz, nos deixa alegre. Isso tudo vai nos motivando, gente. E é essa motivação que eu quero passar pra vocês, tá bom? Então, levanta do sofá, gente, e vem comigo, gente. Vamos fazer essa experiência juntas aí, seguindo as nossas dicas. Vocês me ensinam, eu ensino vocês. E assim nós vamos compartilhando as nossas dicas aí para ajudar no trabalho da dona de casa. Agora a gente vai lá para a cozinha, a gente fazer o almoço, que temos um bate-papo bem legal por lá também. Começando aqui o nosso almoço, um almocinho aí bem básico, bem gostoso. Vou fazer um bife acebolado, gente. Então vou botar vocês bem aqui pertinho e vou estar cortando o nosso bife. E bora almoçar conosco, gente. Diquinhas bem fácil de almoço hoje e saudáveis aí, gente. Uma vez por semana, uma ou duas, a gente come carne vermelha, tá, meus amores? Lembrando aí que carne vermelha é bom aí pra comer duas ou três vezes por semana. E o resto a gente tem que alternar com ovos, peixe, frango, né? Carne branca aí, tomar muita água, tá? Então, gente, sobre alimentação é muito importante também. Então, eu acho que é aproximadamente uns 8 anos pra cá que eu venho cuidando muito também. Muito não, né, gente? Nada de muito radical. Mas é na alimentação, mais alimentação básica aí do dia a dia, comida caseira, né, gente? A carne vermelha é muito importante nós estarmos dosando aí, gente, ó, não exagerar. É um pedaço desse aí por dia, né, gente? Se você não gosta da gordura, você tira. Enfim, então, depois que eu comecei a cuidar mais da minha alimentação, gente, eu não como muito, muito carne vermelha, né? Cortei o glúten, lactose, então uns 8 anos pra cá.
comecei na academia, mas a gente não é 100% fit, né, gente? Não sou assim aquela coisa de radical, de, ah, eu quero comer alguma coisa, eu tenho vontade, eu não vou comer. Não, né, gente? Porque uma das melhores coisas da vida é comer, né, gente? Com moderação, é claro. Então, eu sempre falo aqui, a gente é saudável. Então, eu gosto de estar passando aí essas diquinhas de vidas saudáveis. Antes de eu abrir o canal com essas dicas de Cleide em casa, né, no caso, eu pensei em abrir um canal também aqui no YouTube sobre fitness, sobre receita fitness. Mas como eu gosto de tudo, né, gente? Eu gosto de dar dicas, gosto de dar dicas de faxina, de limpeza, de arrumação, de decoração, mas eu não sou assim aquilo tudo, né, gente? É um pouquinho que eu sei, eu passo pra vocês e aprendo muito, muito, estou aprendendo muito com vocês também, né? E a parte da alimentação mais saudável, a gente também é coisinhas que eu procuro sempre estar passando aí com coisas que nós temos em casa, né, gente? Não ficar atrás, assim, de coisas muito difíceis. Teve uma época, gente, que eu até tentei, sabe? Comprava aquelas farinhas de mil e uma farinhas aí, de tudo que você pode imaginar. Farinha de amêndoa, farinha de arroz. Farinha de arroz eu uso ainda, mas essas farinhas de tudo quanto é tipo. Mas acabava estragando e eu não fazia tudo aquilo, né, gente? Então, hoje em dia, mais moderado, eu coloco, eu incluo, né, gente, essas coisas na minha alimentação, mas de uma maneira mais natural, mais leve aí, os temperinhos também, gente, todos saudáveis, né, tem um vídeo também aqui, isso tudo, meus amores, no final das contas, ele soma e aonde deixa a gente com mais disposição, a gente fica sente mais energia também. Então, tudo isso juntando aí as dicas de organização que eu aprendi, que eu coloco em prática aqui. Tudo isso vai melhorando a nossa vida de dona de casa, né? Então, gente, eu quero também deixar assim bem claro para vocês que a partir do momento que eu troquei a minha alimentação, né, que eu comecei a cuidar um pouco, né, eu achei assim que eu tive muito mais produtividade, eu fiquei mais disposta, consegui assim levar uma vida melhor, tá, gente? Porque muitos me perguntam, né, lá no Instagram e no TikTok também, ah, como é que você consegue, você é tão disposta, tá sempre aqui dançando, né, gente? Porque pra quem não sabe, eu faço videozinhos de dancinha também, tenho aqui, né, gente, que vocês vejam aí, e eu quero deixar bem claro, gente, que pura e única aí por distração, tá, meus amores? Só pra levar um pouquinho de alegria pra vocês. Esse é o único intuito aí e o meu marido acha bem legal, tá? Então, eu acho que você mudando a sua alimentação, isso aí já é uns 80% que vai melhorar nas suas atividades, não importa se é na sua casa, você trabalha fora, né? E geralmente mulher trabalha fora e tem que trabalhar em casa também e cuidar dos filhos e aí por diante, né, gente? I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Então, gente, nosso almoço ficou prontinho, né? E é uma boa dica também, eu sempre falo aqui, gente, pra nós estarmos cuidando da nossa saúde, né, gente? Almoçar com calma, descansar um pouquinho, gente. Fazer aquele almoço com bastante carinho, com bastante amor, isso traz alegria para nossa família, traz conforto, né? A nossa casa fica mais aconchegante, com uma comida fresquinha, quentinha, né, gente? Então, agora nós vamos almoçar, espero que vocês tenham gostado e não acabou ainda o nosso vídeo, gente, vamos conversando mais um pouquinho. But no matter what comes your way, I will stay right here beside you to catch you if you fall. And deep and abiding, liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can. Então, né, gente?
É sobre a louça também, né? Antes eu não ligava assim de lavar louça ou de noite, né? Deixar a cozinha limpa para de manhã. Isso são tudo coisas aí de quando eu não era organizada. Hoje em dia, gente, eu sou muito organizada e dificilmente vai ficar alguma louça de noite, né? Para lavar no outro dia. O almoço, claro que eu almocei, descansei um pouquinho, gente. Tomei uma aguinha, enfim, né? E depois eu vim aqui, mas eu não demoro muito, gente, porque senão a gente fica com preguiça. Tinha época aí que às vezes eu deixava a louça e acumulando, mosca, enfim, né, gente? Mas é dicas aí que eu gosto de estar compartilhando com vocês, né, meus amores? Então agora, gente, vamos conversar aí, né, sobre eu ter aberto... Como que eu abri o canal do YouTube? Que muita gente me pergunta isso, gente. Então, pra quem não sabe, né, eu sou TikTok, né, gente? Tudo começou no TikTok. Instagram também eu tinha, mas meu Instagram não era tão alto como tá agora, né, gente? Também tem o Reels lá do Facebook também, está com quase 40 mil... O Instagram está com 40, TikTok está com 160 mil, então eu tenho um público muito grande. Agora eu quero crescer aqui no YouTube com a ajuda de vocês, tá? Aí então, gente, surgiu assim que eu fui lá, comecei a fazer as dancinhas no TikTok, sempre falando assim, gente, que a minha idade, ninguém acreditava, né? Para quem não sabe, eu vou fazer 54 anos agora em julho. E... Daí eu botava um vídeo, quando eu ia ver, a gente já dava 100, 200 mil, e foi indo, de 50 mil foi pra 100, e aí eu pensei, poxa, né, se eu fui bem tão aceitável aqui, eu vou abrir um canal no YouTube, né, o Cauã me ajudou, a minha netinha Júlia, e aí também eu começava assim, gente, antes de eu abrir o canal do YouTube, eu gostava muito de postar... stories lá no Instagram, eu fazia almoço, mesa posta, limpava alguma coisinha assim e colocava toda a vida um pedacinho. E muitas pessoas perguntavam lá também se eu tinha um canal aqui do YouTube. Eu falava que não e eu tinha muita vontade. Então, foi aonde que surgiu, gente, eu fiquei muito feliz. Então, eu quero deixar bem claro pra vocês aqui, se você tem um sonho, um objetivo, gente, não desista dos seus sonhos, não pense que você, de repente, que igual eu, né, gente, fez 2 anos, né, eu tô com 50, vou fazer 54, então eu tinha 52, quando ia fazer 52, né, quando eu abri o canal aqui. Então, não existe idade, gente, não existe, é a sua cabeça que manda, né? Hoje em dia, né, não tem mais essa coisa de dizer, porque a pessoa tá muito velha, ou não leva jeito. Se você tem um sonho, vai atrás, tá, gente? Então, eu gosto muito aí desses detalhes, né, de estar organizando, e sempre eu fazia isso, e batia foto, e agora eu posto aqui pra vocês, e eu acho muito lindo, gente. Eu gosto muito do carinho de todos aí, gente, tô muito feliz, tá? Agradecida mesmo, e espero que vocês estejam gostando das minhas dicas, tá? Quero mais aprender também com vocês, gosto muito quando vocês me dão dicas aqui no Instagram, né, gente? É Cleide T. Coelho, vou deixar passando aqui. Então, né, gente, aí eu cheguei aqui no YouTube assim com a cara e a coragem. Fui muito bem aceita, eu fazia minhas lives, né, muitos amigos aí, um beijo pra todos, eu agradeço de gratidão, eu tenho muita gratidão aí, eu agradeço de coração, né, gente, a todos que me apoiaram, e agora estamos aí firme e forte, gente, pra crescermos juntos. Pra quem tem um canal aí, eu digo, não desista. Pra quem está pensando aí em abrir um canal, que tem um sonho, que tem algumas dicas, ou quer fazer vlogs, né, compartilhar sua rotina de casa aí, gente, vai em frente, tá? Que nunca é tarde pra recomeçar, né? E eu fico muito feliz, gente, estou muito realizada cada dia, tá? E agora estou fazendo bastante vlogões grandes aí de rotina, que muitas meninas me pedem. E eu fico muito feliz, gente, quando vocês tiverem tempo, vão dar uma olhadinha nos comentários que eu tenho aqui também. Tem muitas pessoas me agradecendo, dizem, eu fico muito feliz quando eu recebo isso, que estão seguindo as minhas dicas, que estão com depressão, ou que a partir do momento que começaram a assistir os meus vídeos, até melhoraram, né, da depressão um pouco, se animaram mais. Então eu fico feliz, gente, muito feliz mesmo, e eu já desde já vou agradecendo a todos de coração, tá?
Então, meus amores, né? Mais uma diquinha bem legal que eu gosto e que eu acho que super ajuda. É um incentivo para nós quando nós limpamos a nossa casa. Bate uma fotinho, faz um story no Instagram, ou enfim, posta alguma coisa, ou bate uma fotinho só para ter no seu celular, para quando você estiver desanimado, gente, você dá uma olhadinha também. Ah, como a minha casa ficou limpinha, aí olha a cozinha, vou supor, tá tudo bagunçada. Aí você bateu aquela foto, você vai lá ver, meu, eu vou deixá-la assim de novo. E faz aquela foto bonita, posta mesmo, gente, isso é um incentivo pro nosso cérebro, igual eu falo na academia também, malhou, postou, gente, o seu cérebro fica feliz e agradece. Então, gente, é uma sensação muito boa, muito legal, eu garanto para vocês, se vocês começarem a mudar a rotina, a fazer essa experiência aqui com o Cleide em casa, gente, eu tenho certeza que vocês vão mudar o jeito de pensar, a rotina de vocês vai ficar melhor, né, a nossa, enfim, fica muito melhor, mais saudável, tá, gente? Eu vou desde já agradecendo a todos pelo carinho, gente, fique comigo aí, eu fico muito feliz que vocês deixam comentários, vamos, eu ajudo vocês, vocês me ajudam aí, a gente troca as dicas, os conhecimentos, tá bom? E eu estou muito feliz e realizada com o meu canal aqui no YouTube, agradecendo a todos por esses 2 anos aí, 6 mil e poucos seguidores que eu falo, que eu amo a todos, tá, gente? Então, eu sempre falo isso, nós somos a maior incentivadora ou o maior incentivador nosso, somos nós mesmos, tá bom? Então, levem isso para a vida de vocês. E olha como ficou tudo limpinho, gente, tudo organizado. Agora eu fico sossegada com o dever cumprido, né, gente? Então, tudo fica melhor, fica mais alegre, a nossa vida flui melhor. E sempre com Deus acima de tudo, gente, fazer um devocional, uma oração, isso super dá certo na nossa vida. E não esquecer, gente, de cuidar das nossas plantinhas. Olha a nossa orquídea natural aí, gente. Aquela orquídeazinha machucadinha do sol. A folhinha ainda tá ali, ó. Olha como ela tá linda. Ela tá sempre aí dando ar da graça. Meu, já faz tempo e ela tá aí ainda linda. Uns 3 meses, eu acho. Uns 2 meses, eu acho que ela floriu e ainda tá aí, ó. E eu sempre tô mostrando. Então, gente, fiquem todos com Deus. Um abençoado, maravilhoso início de semana. Não sei que dia vocês vão ver, né, gente? Mas eu estou muito feliz e gratidão mesmo pelos meus 2 anos aqui no YouTube. E com o carinho de vocês, tá bom? Então, fiquem todos com Deus. Juntos somos mais fortes. E eu espero que vocês estejam gostando mesmo aí das nossas dicas, dos nossos vlogão, tá bom? Um beijão a todos. Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Tchau! Came along, couldn't look away. Somehow you turned my life completely upside down.